Geno, da dupla Gino e Geno, fala um pouco da sua trajetória e o começo de sua carreira. Bom, com pouco mais de apenas 50 anos, viu? Olha, 50 anos de carreira é muito chão, não é verdade? O Geno diz que ele iniciou sua jornada musical muito cedo. Ele conheceu o Gino novo, eles eram crianças ainda, porque a fazenda dos dois, dos pais, eram perto uma da outra. E desde meninos, eles jogavam aquele futebol juntos, lá na roça. E aí foram crescendo juntos e também desenvolvendo a paixão pela música. Começaram a cantar. Bom, o Geno diz que, na verdade, o Gino começou a cantar com o irmão dele. E olha, cantavam bem, viu? Ele disse que cantavam bem. E o Geno, ele era o sanfoneiro deles. Então, era o Gino com o irmão cantando e o Geno tocando a sanfona. E foi crescendo. Eles cantando naquelas rádios menores. Só que o que aconteceu foi que o irmão do Gino, ele casou. E aí acabou abandonando o projeto. Então ficou o Gino cantando e o Geno na sanfona. Mas aí o Geno pensou, peraí, eu vou largar a sanfona e tocar o violão. Então foi o que aconteceu. O Geno pegou o violão e o Gino, pra ficar tudo em casa, acabou casando lá na casa do Geno com a irmã do Geno. Quer dizer, eles são de família agora, né? Já que o Gino acabou casando com a irmã do Geno. E eles ficaram ali todos em família. Agora, se você é fã do sertanejo, ajuda o canal aqui, o HM, o História aos Montes, né? Dá seu like, olha aí, compartilha, comenta aqui embaixo a sua opinião, seu comentário é muito, mas muito importante. Comenta aqui embaixo, compartilha esse conteúdo, esse vídeo. Eu tenho uma playlist aqui, nós temos uma playlist com mais de 160 vídeos, tá? Então você vai compartilhando aí, toca nessa playlist, vê os nossos vídeos, não perde tempo. Conto com você, tá bom? Pra gente fazer esse canal crescer cada vez mais e chegar mais longe, tá ok? Então valeu, obrigado, um grande abraço e vamos de história, vamos continuar. Então o Gino e o Geno, eles tocavam nos forrós e nos bailões, né? Só que o pessoal ia ouvindo e gostando muito, sabe como é? Pessoal ouvindo, gostando da música. Fala, rapaz, esse pessoal aí tem jeito. Tem que gravar um CD, tem que gravar um disco. Na época era disco, hein? Aí dizia que eles tinham que gravar. E eles ouvindo isso, falaram, sabe de uma coisa? Precisamos gravar mesmo. Então eles foram para Belo Horizonte para gravar o primeiro disco. E aí eu te pergunto, quem era o sanfoneiro da dupla nessa época? Era Gino e Geno. Mas tinha que ter um sanfoneiro. Quem era o sanfoneiro? Era o Mangabinha, do trio Parada Dura. Olha aí, tem muita gente que não sabe dessa história, viu? Mas o Mangabinha tocou com Gino e com Geno. E aí, nessa gravadora, eles gravaram um disco, lá em Belo Horizonte. Então, era de um lado do disco, era Gino e Geno. E do outro lado, era só sanfona. Mangabinha tocando sanfona. Então eles tinham um programa de rádio, na Rádio Jornal, há muitos anos atrás. E aí começaram a fazer o programa, participar do programa sempre. E depois de um tempo, o rapaz da rádio disse, agora vocês vão ser o trio Parada Dura. Olha aí, vai ser, olha, Gino e Geno e Mangabinha. Gino, Geno e Mangabinha. Pra quem não sabe, pra quem tem dúvida, muita gente pensa que a primeira formação do trio Parada Dura foi com Delmiro e com Delmon, mas não foi não, tá? A primeira formação do trio Parada Dura está documentado, viu? Isso está documentado, tem revista da época falando sobre isso. A primeira formação do trio Parada Dura foi Gino, Geno e Mangabinha. Então você comenta aqui embaixo e fala se você sabia. Fala alguma coisa sobre isso. Se você sabia sobre essa primeira formação, fala aí alguma coisa sobre o que nós estamos falando agora aí, de o Gino, o Geno e o Mangabinha, tá bom? Primeira formação do trio Parada Dura. Então isso quer dizer
que quem criou o trio Parada Dura foi o Gino, Geno e Mangabinha, hein? Foi quem criou aí o trio Parada Dura. E aí eles começaram a viajar, viajaram um pouco aí, fazendo shows, né? Como trio Parada Dura. Mas, resolveram parar. E aí o Mangabinha, ele pegou e, claro, registrou o nome, trio Parada Dura, né? Foi esperto e registrou o nome. E o Gino e o Geno resolveram deixar isso pra lá. Não vão brigar por causa disso, não. Deixou isso pra lá. E aí foi depois disso, pra ficar bem claro, depois dessa formação que veio a formação Delmiro, Delmon e Mangabinha. Pronto, resolvido. Tá? Comenta aqui embaixo. Que aí eles deram a continuidade no trio, que fizeram também um bom sucesso. Mas voltando ao Gino e o Geno, eles foram muito abençoados por Deus, ao ponto de já irem para São Paulo para gravar um disco pela gravadora Chororó. Naquela época, a gravadora Chororó, pra você ter uma ideia, ela era top de linha. Era das melhores gravadoras que tinha naquele momento, naquela época, viu? E aí começaram a alçar voos maiores. Tudo estava caminhando para o sucesso. E muitos cantores, hoje famosos, estavam lá gravando nessa gravadora, na Chororó. Aí eu posso citar para você aqui quem estava lá com Gino e Geno aqui, naquela época. Amado Batista, Hamilton Lelo, que fez muito sucesso na Chororó. Outra coisa engraçada, que vale aqui comentar, viu? Vale o comentário. Na época que o Gino e o Geno estavam gravando lá na Chororó, o milionário e o José Rico, eles chegaram lá na gravadora, foram bater lá para gravar. Mas, infelizmente, eles não puderam. E aí eles foram procurar outra gravadora e é o sucesso que foi, né? Indiscutível. José Rico e Milionário, sucesso. O Geno conta que era o campeão dos festivais. Que lá em Goiânia tinha um festival do tal de Moraes César. Ele tinha um programa na rádio 9 de julho, e era uma disputa de dupla. Ele fazia aí uma disputa com duplas. E era Gino e Geno, aí tinha Chitãozinho e Chororó, todo mundo começando, viu? Quer dizer, ele já tinha uma estradazinha. Milionário José Rico, Tião Carreiro e Pardinho, João Mineiro e o Marciano, Zezé de Camargo e Luciano. Já no... Isso aí, Zezé de Camargo e Luciano já eram mais novos. Isso aí foi já no finalzinho já do festival, viu? Tá certo? O Geno conta que a dupla ganhava de todo mundo. Era uma festa. E o primeiro sucesso que revelou Gino e Geno para o mercado nacional da música, vamos ver quem sabe aí embaixo, pode comentar, foi As Águas do São Francisco. Olha aí. Então eu vou soltar aqui um pedacinho para que você ouça um pouco dessa música maravilhosa aí. Só um pedacinho aqui das Águas do São Francisco, do Gino e Geno. Tá bom? Então olha aí. Um grande abraço e até a próxima, hein? Amanhã tem mais. Um grande abraço. Tamo junto. Valeu! As águas do São Francisco estavam cheias da ponte. Esse é um grande motivo que eu não fui.